Olá pessoal, tudo bem? O nosso assunto de hoje é um tema que tem sido destaque nas redes sociais nos últimos dias, que tem me preocupado muito, sobre a travesti Verônica. Esse tema fez com que várias discussões fossem geradas nas redes sociais e, inclusive, algumas pessoas criaram a hashtag Somos Todos Verônica. Eu selecionei algumas frases que eu tenho lido nas redes sociais para repetir aqui para que a gente possa debater em cima delas. Quem defende essa travesti defende marginais. Além de frescura, tudo agora é homofobia? É que esse viadinho de merda e leva pra sua casa. Ele teve o que mereceu. Quem mandou espancar uma idosa de 70 anos? Eu não sou homofóbico e nem racista. É bem feito o que aconteceu com esse travesti. Apanhou pouco. Esse homem espancou uma senhora, merece ter sido espancado. Verônica é uma vítima de tudo isso que está acontecendo. Verônica apanhou porque ela é uma travesti e não porque ela fez aquilo com a senhora. Verônica não apanhou porque ela é uma travesti. Ela apanhou porque ela é uma criminosa. E se fosse sua avó? Basta ser minoria para quererem beatificar. Pois é, gente. Tudo isso que eu citei aqui para vocês, eu li nas redes sociais, em grupos e na página do deputado federal Jean Willis. Desde que as primeiras notícias começaram a aparecer na mídia, eu fiquei bastante preocupada e angustiada assim com essa história. No início, foi dito que Verônica, começaram a aparecer fotos de Verônica, né, de uma travesti que estava nua, com o rosto desfigurado e com os seios à mostra. E logo em seguida começaram a surgir as notícias de que ela estava presa porque ela havia tentado matar uma idosa. O fato é que um policial carcereiro entrou para tirar a Verônica do local, teve a orelha decepada, arrancada por ela numa mordida e, segundo colocam, isso deu motivo às agressões de. A gente nunca vai saber a verdade. O que mais me impressiona nessa história inteira não é o fato dela ter sido agredida por policiais, porque isso não é um fato isolado. Não é o fato dela ter tido a sua identidade de gênero negada no momento em que foi colocada numa cela com homens, quando deveria ter sido colocada numa cela. Eu não sei se por mulher, com mulheres, ou uma cela diferenciada. Eu não tenho conhecimento a respeito de qual o posicionamento dos grupos LGBT sobre isso, vou até pesquisar melhor. O fato é que com homens ela não deveria ter sido colocada. Também não me impressiona o fato de alguns grupos ignorarem a mulher que foi a idosa de 73 anos, que foi violentada, que foi agredida. O que mais me impressiona nessa história inteira é mais uma vez o fato das pessoas não conseguirem discutir um assunto sério como esse sem arroubos emocionais e sem o maniqueísmo. Se você diz que Verônica não deveria ter sido agredida e ter tido a sua face desfigurada, imediatamente você defende que ela bata na velhinha, você é uma pessoa sem coração, você defende uma assassina, você vira cúmplice de uma criminosa, você vira criminosa também, afinal, defender um criminoso é também ser criminosa. Mas se por outro lado você diz que Verônica não deveria ter feito o que ela fez, e por isso ela estava presa, você é uma pessoa insensível que acha que o Estado tem o direito de agredir um cidadão, que defende que uma travesti seja presa e seja agredida. Se você se posiciona de um lado, você recebe essa série de agressões. Se você se coloca do outro, você também recebe uma série de pré-julgamentos e agressões. Como se o assunto se resumisse a isso. O que eu estou querendo dizer aqui, gente, não é nem que uma história tem várias versões. Que uma história tem várias versões, a gente já sabe. Mas uma história, às vezes, tem várias histórias. E é aí onde eu gostaria de chegar com vocês. Não adianta a gente querer misturar o que Verônica fez com o que Verônica sofreu. Tudo bem que existe um elo de ligação entre essas duas histórias, mas elas são duas histórias que têm que ser avaliadas do ponto de vista jurídico e de humanidade também, de forma diferente.
Verônica agrediu uma senhora e ela tem que responder pelo que ela fez. Mas existe uma outra história. Tudo bem que essa outra história ocorreu por Verônica ter ido parar na delegacia por ter agredido a senhora idosa. Mas a gente não pode achar que porque alguém agrediu outro, o Estado tem o direito de o agredir. Veja bem, eu tô falando Estado. Nós não temos o direito de agredir Verônica por ela ter agredido a senhora idosa. O Estado tem muito menos direito ainda. A gente tem que parar de legitimar os crimes cometidos pelo Estado. A gente tem que parar de achar que o Estado tem direito a ter esse monopólio da violência, porque ele não tem, ou pelo menos não deveria ter. Quer dizer, na verdade tem, na prática tem, mas não deveria ter. O primeiro erro do Estado ocorreu quando colocou Verônica numa cela com homens. E depois ainda espancaram a Verônica, e muita gente está achando isso muito natural, né? Não é natural. Não podemos legitimar a violência do Estado porque ela foi cometida diante de alguém que cometeu um crime. Se a nós já seria um absurdo ser dado o direito de fazer justiça com as próprias mãos e fazer isso com Verônica pelo fato dela ter agredido a senhora, muito menos é dado esse direito ao Estado. O Estado não pode agir dessa forma, o Estado não pode agredir um preso que está sob a sua custódia. E a gente não pode simplesmente legitimar isso pelo fato de Verônica ser uma agressora. Nós temos duas histórias diferentes, com dois vilões diferentes e com duas vítimas diferentes. Que Verônica pague pelo que ela fez frente a essa senhora e de acordo com aquilo que a lei determinar. E que o Estado pague o que fez com Verônica também, na medida em que a lei determinar as suas obrigações e suas responsabilidades. Esses agentes têm que ser punidos, porque diante de Verônica, eles são vilões. E Verônica é a vítima. E diante dessa idosa, Verônica é a vilã e essa idosa é a vítima. Então vamos parar de misturar as histórias e ter esse maniqueísmo de que a pessoa é boa ou ela é ruim. Os crimes foram cometidos nas duas situações, e pessoas terão que ser punidas nas duas situações. Esse é o nosso vídeo de hoje e até o próximo 5 minutos de política. Tchau!